Olá pessoal, tudo bom? Aqui é Adriano Queiroz Sobrinho, seu amigo Panda, da Panda Titã Informática, e hoje nós vamos ao nosso terceiro tutorial, Faça Tudo no Linux. E como nós vimos nos dois vídeos anteriores que a gente tratou sobre download de vídeos e sobre legendas de vídeo, hoje nós vamos tratar sobre corte de cenas de vídeos, principalmente se você deseja extrair uma parte do vídeo para criar uma segunda cena ou um segundo arquivo de vídeo. E um dos programas melhores para a gente fazer isso é o programa AVI Demux, que existe em quase todas a distribuição Linux, não em todas, mas em quase todas, tá? Então vamos aí para o nosso tutorial e a nossa aula para aprender como a gente faz isso. Bom pessoal, então vamos aprender a como pegar um vídeo, extrair cenas e ao mesmo tempo que a gente extrai, a gente aplicar filtros nesse corte de vídeo que a gente faz aqui no Linux, né? Primeiramente, a gente tem que ter no Linux instalado um programa que é muito bom para edição de corte de cenas, que é chamado de AVI Demux, né? A gente tem até ele instalado aqui, ó, como você pode ver, tá até o ícone dele aqui, ó, certo? O AVI Demux. Mas se você não tiver no seu Linux, você pode instalar via site fornecedor, ou se você quiser, você pode vir no terminal, como eu estou indo aqui, né? Vamos ampliar um pouco o terminal. E estando no terminal, você pode dar o comando de instalação. No caso, como eu estou aqui numa distribuição Fedora, eu vou usar o comando dnf install avi demux, certo? Lógico que ele vai me avisar aqui que o programa já está instalado, né? Agora, é importante você lembrar que para o AVI Demux funcionar corretamente, é necessário que você tenha todas as bibliotecas instaladas já no seu sistema. Não só as de codecs, mas como as de apoio, como Qt e as de Python, tá? Não precisa estarem todas 100% atualizadas, mas pelo menos todas instaladas você precisa, principalmente as de codec, tá bom? No, nos derivados do Fedora e Red Hat e CentOS, geralmente esses codecs eles são mais cruzados entre si. Resumindo, eles não interferem na compatibilidade um do outro. Agora, no caso dos derivados do Debian, talvez vocês vão ter algum problema de compatibilidade entre os codecs e o programa AVI Demux, tá? Bom, então ele avisa aqui que o programa já está instalado, ó, como você pode ver aqui, ó, né? Então ele já está instalado. A gente fecha o terminal aqui e a gente vai ter aqui o ícone do programa, né? Bom, a gente entrando no programa, opa, abri duas vezes aqui. A gente entrando no programa, a gente vai abrir aqui no cantinho com essa ferramenta aqui do canto, ó. Essa aqui do canto onde está o mouse, a gente vai abrir o arquivo de vídeo que a gente quer, né? E eu tenho aqui o arquivo chamado vídeo, bem aqui, ó. Certo? Então vamos abrir o vídeo. E ao abrir, o vídeo automaticamente se centraliza aqui na interface do AVI Demux, né? Bom, então, uma vez aberto o vídeo, você pode agora tocá-lo para você ter certeza de que o vídeo é o correto. Então eu vou dar um play aqui embaixo, ó, onde eu estou mostrando o mouse, né? Eu vou dar um play aqui, ó, onde está o mouse. E dando play, o vídeo automaticamente tocará, né? Como a gente está vendo aqui o vídeo sendo tocado. Ok? Se você quiser uma visualização melhor do vídeo, você pode vir aqui em cima na opção View, tá? E dar um zoom no vídeo aqui, se você quiser, ó. Ficou muito pequeno, então vamos dar um zoom maior aqui, tá? Vamos ver se a gente tem um zoom melhor, mas o ideal é esse aqui, tá? Bom, uma vez que você toque o vídeo e veja que é realmente o vídeo que você quer, você agora vai ter que escolher o ponto inicial do corte do vídeo que você quer a cena separá-la e o ponto final da cena que você quer separá-la, ok? Então, como que a gente faz isso? Você pode fazer assim. Esta barrinha que tem aqui embaixo, ó, que eu estou mostrando com o mouse aqui, ó, esta barrinha aqui de baixo, basta você rolar ela para um lado ou para o outro que você vê que o filme vai mudando ali de posição, né? Então vamos ver aqui no tamanho real. A gente vê que conforme a gente anda, ó, você vê que a barra vai mudando. E a posição que eu quero do filme, no caso, eu vou até dar uma pausazinha aqui, ó. A posição que eu quero é esta. Por quê? Porque daqui em diante é que vai me interessar o corte da cena. Tá? O resto já não vai me interessar. Então o que é que eu faço? Aqui embaixo eu tenho o ícone aqui na parte inferior, ó, que é o ícone A em vermelho, né? Vou até marcar aqui para vocês verem, ó. Esse ícone ele marca o início da cena de corte.
Então, eu clicando aqui, você pode observar que a régua, ela ficou marcada, indicando o início do corte, correto? Então, o que é que eu tenho que fazer agora? Eu tenho que escolher até o local onde eu quero que termine o meu corte, certo? Vamos escolher até aqui. Então, agora, para mim definir o final, eu vou vir nessa outra ferramenta aqui, ó, que é a ferramenta B. Aí, eu clicando aqui, você pode verificar que ele circundou aqui, ó. Você pode verificar que ele circundou a área que vai ser utilizada para extração, quer dizer, essa área que vai ser extraída para que se torne um novo arquivo de vídeo, ok? Então, de forma bem simples, a gente já pode fazer isso, tá? Bastando a gente vir aqui em cima e escolher a ferramenta de salvamento, que tem bem aqui em cima, ó, a ferramenta do disquetezinho aqui de cima, ó, tá? Bastando escolher ela. Então, vamos escolhê-la. E aqui ele pede para te dar um novo nome, né? Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou aqui escolher na pasta aqui, na pasta principal, eu vou dar um novo nome. Vamos dar um nome aqui de fatia, certo? Fatia. E vamos salvar. Então você vê, ó, que ele já fez o salvamento. Como são poucos segundos, é muito rápido. Agora, se fosse uma parte do vídeo muito grande, a gente veria ele fazer um pré-processamento do que a gente quer, tá? Então, se eu der OK e eu for lá na pasta do perfil do usuário, eu vou ter o arquivo fatia já com um novo vídeo. Vamos ver onde é que ele está. Tá aqui, ó. Aqui está o vídeo fatia, como eu vou ampliar para vocês, ó. Tá? É o vídeo fatiado, que é a parte que eu queria, e aqui está o vídeo original, que é o vídeo integral, né? Então, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou tocar aqui para ver se vai tocar só aquela parte mesmo que eu fatiei, né, do vídeo. Então, vamos ver aqui. Realmente, ó, só tá tocando aquela parte que eu escolhi do vídeo, né? Como o vídeo é de baixa resolução, a gente vê aqui que não fica com uma imagem muito boa. E é aí que a gente vai agora mexer lá nos controles do AVI Demux, justamente para a gente gerar um arquivo de melhor qualidade, tá? Então, como é que a gente faz? Primeiramente, você vai ter que vir aqui, ó, nessa parte aqui de saída de vídeo e escolher qual o codec de formato de saída que você vai escolher. Se você pretende tornar um arquivo com a qualidade pequena, com o tamanho pequeno, melhor dizendo, e com uma qualidade ainda boa, eu aconselho você usar esse padrão aqui, o MPEG-4 com codificação de VXVID versão 4. Agora, se você quer criar um vídeo compatível com sistemas Android e com tamanho reduzido, eu aconselho você usar esse daqui. É claro que tem outros aqui que você pode utilizar, como o padrão Flash, o padrão FF de filmadoras, né? O padrão EQVC, que é compatível com Panasonic, o MPEG-2, que gera arquivos enormes, mas em compensação com uma qualidade boa de vídeo e assim por diante, tá? Mas eu vou escolher aqui, no caso, eu vou escolher aqui esse compatível com Android, ok? Bom, uma vez escolhido, aqui a gente pode ver que ele ativa aqui embaixo a opção de filtros e a opção de configuração, como você pode ver aqui, ó. Anteriormente não tinha. Se eu for mudar aqui de volta, se eu for mudar aqui de volta para o que estava antes, que era copy, a gente vê que essas opções ficam desativadas, ó, completamente desativadas. Então, se eu escolho o codificador, como eu estou escolhendo aqui, a gente vê que ele ativa, opa, que ele ativa as duas opções aqui, ó. Você vê que ele ativou as duas opções. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou na parte de configuração, que é para escolher aqui como é que eu quero que o codec trabalhe em cima da imagem, né? É claro que essa tela, ela vai mudar, dependendo do codec que você estiver usando, ela vai mudar de opção e de abas aqui de cima, tá? Eu posso até escolher uma configuração pré-definida, mas como não tem, eu vou ter que escolher manualmente, né? Primeira coisa que eu tenho que fazer aqui é, aqui não tem muito o que fazer, mas eu defino aqui embaixo, ó, se eu quero com mais alta qualidade ou com qualidade ou baixa qualidade, entendeu? Então, o que é que eu vou fazer? Para balancear a questão de tamanho e visualização, eu vou colocar aqui um pouco entre alta qualidade e qualidade. E bem aqui eu vou escolher o modo que ele vai trabalhar com a codificação, tá? E ele tem vários modos aqui, como a gente pode ver, ó. Ele tem um modo constante bitrate, que ele vai apenas fazer um nivelamento de pixel,
Tá? Ele tem o quantitizer, que a gente vai definir o quanto ele vai nivelar os pixels. E tem esse aqui que é o video size, que ele vai definir a qualidade do teu vídeo pelo tamanho que você vai escolher. E é o que eu vou fazer, ó. Eu vou querer que o meu vídeo ele tenha apenas, tá? E apenas 20 megabytes. OK? Você vê que ele desabilitou aqui embaixo a qualidade justamente por isso. Porque a gente já está definindo pelo tamanho em si do arquivo que a gente quer. Só que ele vai usar duas passadas, justamente para melhorar a quantidade de pixels. E aqui em cima você tem muitos outros parâmetros que você pode definir aqui para melhorar ou não a qualidade de codificação do seu vídeo, tá? Mas basta esse padrão geral aqui que nós estamos utilizando, ok? Bom, então o que é que eu vou fazer agora? Eu vou fechar aqui a configuração. Eu vou só entrar novamente nela para ver se ele fixou. Não, infelizmente ele não fixou, porque tem um okzinho aqui embaixo que não está aparecendo, certo? Mas eu acredito que a gente pode mover a janela para aparecer. Vamos tentar aqui. Bom, infelizmente não está aparecendo, porque a minha tela não é comprida o suficiente, né? Mas se tiver aparecendo, você pode escolher OK aqui embaixo. Então, vamos fazer a mesma coisa. Vamos definir aqui e o tamanho de 20, ok? E vamos dar Enter. Eu acho que eu dando Enter ele já deu OK lá. Vamos verificar isso. Ó, ele deu Enter, ele confirmou com OK. Beleza. Agora os filtros. Eu posso utilizar os filtros para mim fazer um enhancement, quer dizer, melhorias na aparência de cores, de linhas do vídeo. Eu posso adicionar legendas e vários outros. Posso até cortar a área do vídeo, né, e fazer várias coisas. Por exemplo, aqui nós temos a parte de transformação, que eu posso adicionar bordas, um logo e assim por diante. Eu tenho a parte de interlacing, que é para definir as linhas de pixels. Eu tenho aqui colors para melhorar contraste e tudo mais. E é o que eu vou fazer. Eu vou melhorar aqui o contraste. Então eu dou dois cliques aqui e ele me mostra a cena do vídeo, né? Que eu posso até rolar aqui para escolher uma outra parte da cena, né? E eu vou aqui me mexendo no contraste agora. Você pode ver que eu estou mexendo, ó. E ele vai mexendo no contraste. Então eu posso fazer vários nivelamentos de cores, de contraste e assim por diante. É o que eu estou fazendo aqui, ó. Tá escurecendo um pouquinho mais. E uma vez dando OK, o teu ajuste ele cai desse lado, ó. E você pode combinar vários ajustes de vários filtros desses que estão aqui do lado. Eu posso colocar uma legenda, eu posso marcar aqui, dar dois cliques e buscar um arquivo de legenda para adicionar no vídeo, né? Mas eu não vou fazer isso no caso. Enfim, eu posso fazer várias modificações de filtros. Uma vez feitas, eu vou agora dar close aqui, já que os filtros foram definidos, né? Então, o que é que eu vou fazer agora? Já que os filtros não, você vê que até a cor está diferente agora, né? Por causa do contraste que eu dei. Então, uma vez definido todos esses filtros, uma dica que eu vou dar para vocês, se vocês quiserem diminuir bastante o tamanho do vídeo, é aqui nessa parte de áudio, vocês escolherem AC3, tá? Mas lembrando que AC3 não é 100% compatível com algumas versões do Android, tá bom? E você pode aqui vir configurar e filtros para melhorar o áudio se você quiser. Agora, como nós estamos utilizando aqui, ó, eu vou até aproximar para você ver. Como nós estamos utilizando o MPEG 4, é importante que o formato de saída seja compatível com o codec que a gente está utilizando. Como eu escolhi MPEG 4, eu vou escolher aqui MPEG 4 também para a saída do vídeo, tá? Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou salvar aquele trecho da cena agora. Eu vou aqui no disquete azul de cima da tela e eu vou salvar como fatia 2, né? Então, vamos chamar de fatia 2, tá? E vamos salvar aqui. Vamos salvar. E ele fez o pós-processamento. Você vê ali que apareceu uma tela já com pré e o pós-processamento, e ele informa aqui que acabou. Então, se a gente for lá agora na nossa pastinha, né? Ele deve ter aqui o fatia 2. Tá aqui, ó. Fatia 2. E bora ver como é que ficou o vídeo. Ó, você vê que ficou com uma cor mais escura, né? Justamente porque eu mexi no contraste. Eu poderia melhorar várias outras coisas aqui no vídeo, mas para a gente não perder tempo no nosso tutorial, eu não apliquei mais efeitos. Bom, uma coisa que é importante a gente comparar é o tamanho, né? Vamos ver o fatia 1, que está no codec original do vídeo. Vamos ver quanto deu o tamanho dele. Ele deu ao todo 110 KB, ok?
Vamos ver o Fatia 2, quanto deu. O Fatia 2, ele deu 300 e poucos kbytes. Por quê? Porque a gente colocou mais nivelamento de efeitos, mais nivelamento de contraste, tudo isso pesa no pré-processamento do vídeo, no tamanho final dele, tá? Então é por isso que ele ficou num tamanho diferente. Veja que nenhum e nem o outro chegou nos 20 megas que a gente havia planejado. Por quê? Porque é um tamanho muito pequeno do vídeo, por isso que ele não chegou no tamanho ideal. Bom, então vocês aprenderam como é que a gente pode retirar uma cena de um vídeo e pode aplicar efeitos nesse vídeo utilizando um bom software chamado AVI Demux, né, pessoal? Então, até mais e a gente se vê nos próprios tutoriais de Faça Tudo no Linux. E não esqueça de deixar um like no nosso canal e se inscrever nele aí. Até mais, pessoal.